hoje eu vim aqui gravar, como vocês viram aí no título do vídeo, o meu presente do Dia das Crianças. E bom, gente, eu tava querendo esse tênis, como vocês já devem ter visto aí na capa, que é o tênis, há muito tempo. Então hoje eu vou mostrar tudinho pra vocês, vamos lá? Bom, gente, esse é o tênis de LED, pra quem não sabe. Eu comprei de cano alto, na verdade minha mãe comprou, né? Meu pai e minha mãe compraram de cano alto. Ó, ele é assim, tem aquele normal, que é um tênis normal, e tem esse de cano alto. E o meu é de cano alto, como vocês podem ver. Então, gente, ele é super fofo, deixa eu mostrar esse daqui. Ele é super fofinho, ó. Super bonitinho, o estilo dele também é bem fofinho. E o modelo, né? E eu vou mostrar pra vocês como funciona e tal. Aqui tem um botãozinho ali pra colocar, pra apertar, pra LED e também pra carregar. Vem aqui, ó. Aí você aperta esse botão vermelho e vai a LED. Tá meio claro, gente, porque agora tá de dia, mas... E aqui é pra carregar. Então tem um buraquinho aqui que você pode colocar ou nesse buraquinho, aqui, ou na língua do tênis, na etiqueta, né? Fica assim. Aí você coloca aqui, aí é só apertar aqui que a LED vai do mesmo jeito. E, gente, tá meio sujinho porque eu já andei lá embaixo. Bom, gente, e como todos vocês sabem, esse tênis ele carrega, né? Então, esse tênis, o tempo de carga dele é 6 horas e o tempo que você pode usar ele são 4 horas. Então, ó, eu vou mostrar pra vocês o carregador. O carregador é esse. Vem a entradinha e os dois cabinhos pra carregar o tênis. Então, gente, não pode de jeito nenhum colocar na carga na caixinha do celular, porque é muita carga pro tênis, então acaba queimando seu tênis, então cuidado, viu, gente? Então, sempre coloque em um computador, notebook, porque senão, se você colocar em caixinha de celular, vai acabar queimando seu tênis e não vai ser muito legal. Então, ele é assim, ó, duas entradinhas aqui, e aí aqui nesse cabo aqui você coloca no computador. E como eu falei pra vocês, ele demora 6 horas pra carregar e você pode usar 4 horas. E bom, galera, muita gente se pergunta, ué, mas como eu vou fazer pra lavar meu tênis? Se ele estiver todo sujo, como é que eu vou fazer pra lavar? Bom, você tem... Eu comprei esse sprayzinho, né? Minha mãe comprou esse spray que o moço indicou pra ela, que é próprio pra lavar, pra limpar. Então você coloca no tênis, espera 15 segundos pra espuma agir e depois você vem com um paninho úmido e limpa. Então ele é assim. E eu super recomendo porque também é bem difícil, né? Mas você também tem a opção de, se não for aqui, se estiver sujo, sei lá, for a palmilha, você pode tirar a palmilha desde que você seque bem depois quando você for colocar de volta. Por quê? Porque debaixo da palmilha, gente... É que fica bateria, essas coisas, ó, tá vendo? Então você tem que ter bastante cuidado quando você for lavar a palmilha pra secar bastante, pra secar bem quando você for colocar de volta. Porque senão pode acabar queimando a bateria e todas essas coisas que ficam aqui embaixo do tênis. Então foi esse o vídeo, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei, se inscreva aí no canal pra gente chegar a 8 mil inscritos. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!